Vamos agora às informações do câmbio. O dólar recuou com força no Brasil na última semana, em virtude da entrada de recursos e também de medidas importantes para a economia brasileira no ano de 2017. Na última quarta-feira, o governo de Michel Temer anunciou um pacote de medidas para alavancar a economia. Entre elas está o saque de contas inativas do FGTS. Além disso, outras notícias positivas sobre a política nacional e sobre o cenário econômico do país também influenciaram na valorização do real frente ao dólar na semana passada. Entre eles estão o corte das taxas de juros e também o recuo da expectativa de inflação do país. Isso tudo fez, portanto, com que a moeda norte-americana perdesse força frente ao real. A queda foi de 10 centavos no acumulado da semana, registrando um declínio de 3,56%. Essa queda de pouco mais de 3,5% do dólar no Brasil em apenas uma semana foi a mais forte para uma semana desde a semana encerrada no dia 1º de julho deste ano, ou seja, foi o maior recuo semanal em quase 6 meses. Vamos recordar agora o fechamento do dólar comercial no Brasil no acumulado da semana passada. Veja que a segunda-feira fechava com dólar a R$ 3,37, terça-feira vinha para R$ 3,34, quarta-feira R$ 3,33, quinta-feira recuava novamente vindo para R$ 3,29 e a última sexta encerrava a R$ 3,27, ainda a menor cotação desde o dia 9 de novembro, quando o mundo conheceu o novo presidente eleito dos Estados Unidos, Donald Trump. No acumulado da semana, portanto, dólar recuou 10 centavos de real aqui no Brasil. Olha, e essa movimentação do câmbio, tudo tem a ver com a cotação da soja aqui no país. Como a soja é um produto majoritariamente exportado pelo país, a sua principal via de demanda é a exportação. O que acontece com o dólar influencia nos valores da oleaginosa. A queda que a gente viu acontecer para o dólar comercial também aconteceu, portanto, para o valor da saca negociada no país. Vamos acompanhar então como que foi esse recuo. O movimento de baixa é o mesmo, já que sofre influência desta movimentação do câmbio. A segunda-feira tinha o valor médio da saca da oleaginosa a R$ 71,90, tomando como base uma média feita entre os 10 maiores estados produtores. Já na terça, vinha para R$ 71,60 e repetia esse patamar na quarta. Quinta-feira, novo recuo foi anotado para a soja no país. O valor da saca ficava em R$ 71,10 e a sexta-feira manteve este valor também a R$ 71,10 na semana. Portanto, anotando recuo de 80 centavos de segunda para sexta-feira, o valor da saca da soja a nível nacional.